Muito bem, sejam todos muito bem-vindos ao canal 6 Botões. Meu nome é Felipe e vamos continuar aqui. A gente acabou de sair do esgoto, passou pela linha de trem e agora estamos na ponte. Nossa, agora eu esqueci o nome da ponte, cara. Brooklyn Beach. Não, nossa, o que eu tô falando, cara? A ponte do Brooklyn. Brooklyn Beach, what? Que? Mano, tem um corpinho de um policial aqui. Estamos roubando alguma coisa dele, é isso, Brasil? Vou deixar full aqui, hein? Estamos roubando algo dele? This line go towards. Ih, Brasil. O museu. Pronto, inserimos o disco 2, Brasil. Agora vamos ver o que vai acontecer. A gente precisa voltar para aquela porta lá do início, cara. Então não precisava a gente ficar checando tudo. Esse trem a gente não entra, né? É, não tem uma porta do lateral. Pegamos a chave no corpinho, caído no chão. E agora vamos correr. É Brooklyn Bridge. Nossa, falar Brooklyn Beach. Me chutou muito, cara. Eu esqueci até como que se falava ponte em inglês, cara. Agora abrimos a porta. Abrimos a porta, subimos. E voltamos ao mapa da cidade sentido museu, cara. Importante isso. Warren House? Pra ir no museu mesmo, Brasil? Vamos ver. É noite, estamos no museu. Ele tá aberto. Ih, olha lá. Ó, doutor. O que ele tá fazendo aqui? Vamos resolver essa palhaçada aí com esse doutor aí que ele tá tirando. Estamos dentro do museu, Brasil. O que que temos aqui? Aparentemente não temos nada, hein? Vamos seguir adiante. A porta. Ih, tá quebrado aqui o negócio, hein? Eu acho que não era pra estar quebrado, hein? Acho que não era pra estar quebrado isso aqui, hein?
Porta entreaberta. É, eu acho que é Arapuca, hein? Eu acho. Ih, olha lá. Ah, ele me viu, ele me viu. Ele me viu. Caramba, meu. Os dinossauros virou. Morrendo legal aqui. Estamos morrendo legal aqui, hein? Tá tomando um de dano. Ah, eu vou recarregar minha energia, quero nem saber, velho. Chama. Vem. Aí evita aqui, né? Se tem inimigo, é dinossauros, galera. É isso aí. Que merda é essa, cara? O que tá acontecendo aqui, Brasil? Opa, ganhamos uma arma aqui, hein? Vamos ver. Quatro, mas a origem dela é melhor, menor. O que que ela tem aqui, hein? Frost Effect Bullets, ou seja, congelamento, vai deixar os caras mais suave. Fechado? Fechado, bro? Que é? It's locked. Vamos procurar a chave agora. Agora já era. Agora vai aparecer inimigo até não querer mais aqui, hein? Eu acho que eu preferia outra arma, viu? Vamos ver como é que essa arma vai reagir aqui. Opa! Ela dá dois bons tiros, hein? Não sei se eu gostei, não. Tô pensando aqui, cara. Estou pensando aqui, Brasil. Ela tem um dano maior. É, vamos ficar com ela, vai. Gosto de dano, cara. Eu gosto de dano. Dano é a melhor coisa do mundo.
Tomou um crítico, hein? O crítico dela dá 100 de dano, mano. Carregar. Nossa, fiquei parado, cara, esperando recarregar. Todo mundo de base. Só medicina, por gentileza. Nosso objetivo aqui é pegar a chave. Agora, onde está a chave, Brasil? Not working, não está trabalhando, hein? Desativar alarme, cara. Eu tenho que ver se aquela porta ali abre antes. Antes de qualquer coisa, mano. O zelador deixou aberto aqui, isso aqui, meu. É, não é possível subir. Pelo jeito, nossa, nem sei, mano. Três? Errei. Quantos animais eu tô vendo? Um, dois, três, quatro, cinco. Acertei? Sete? Não sei, Brasil. Chutando. Sei lá, meu, o que que ganha? The Run Forest. Não sei o que que é. Não, eu não sei o que tá escrito ali. Eu não consegui ler o que tá escrito ali. Nós estamos no corredor, tem uma seta. Tem um botão aqui. Será que dá pra interagir? Não, é isso. Seta no corredor. Olha só que beleza, cara. Olha que bacana, o escorpião do Satanás, mano.
E ele não deixa a gente passar, você viu? Então chama. Meu Deus, ele foi buscar. Dá pra acertar outras coisas nele? Não, é só a cabeça. Eu não sei como a gente não tá poison. Esse aqui é o tipo de coisa que eu acho que você fica poison. Ah, mas foi fa falar, meu. Ela só tá poeira. A próxima vai ser pra recarregar energia, mano. Ô, Brasil. Eu tenho cura. Ah, tem uma. Isso, meu querido. Nem gastei muita coisa. Vou me curar porque aqui você pode esperar qualquer coisa já, né? Pelo que eu tô vendo. Isso aqui é o quê? Qual foi a primeira, dessa primeira fonte nutricional de organismo vivo há 3,9 bilhões de anos atrás? Oxigênio, self-condensed, fotossíntese, não. Acho que é nitrogênio, não? Ganhei! É nitrogênio. Ganhei um med 4, mano. Ganha coisas aqui, Brasil. Mas eu vou voltar lá. Interessante, cara. Matar esse bicho antes. Porque ele é o que dá mais dano. Depois eu mato os menores. Jenny Hill. Olha que negócio gostoso. É isso. Agora vai vir o quê? Um índio aqui, mano? Aqui tá fechado. Aqui temos outra sala fechado. Acho que eu dei a volta, hein? É, eu dei a volta. Não precisa procurar chave nenhuma, não. Eu dei a volta mesmo. Agora é a hora do índio, mano. É, não vai ser ele, não. Só os maluquinhos.
Deu miss. Aquele Magic é o quê, mano? Magic remove o negative status. Ah, remove todos os negativos. Interessante, mano. Recuperei minha energia. Posso subir a escada ou posso continuar aqui. Opa, e achei um baú, hein? Outra arma, um outro efeito. Nossa, essa é mais forte do que a minha, mano. É o mesmo estilo de arma, mas é mais forte que a minha. Interessante, vamos testá-la. Umas pedras. Aparentemente aqui não tem nada. Eu vou ter que subir aqui? Tá com cara, hein? Tem um negócio aqui escrito saída, ó. Mas eu não tenho condições de chegar lá. Eu vou chegar aqui por trás? Não. Ok, então. Só alguma espécie de saída. Quê? Wait. Agora azedou. Agora vai. Caiu várias pedras, mano? Como assim? Caramba, vários três tatu, mano. Eita, lá vem girando. Pegou. Matei um. Matei o girador. Pelo amor de Deus, Brasil. Vambora.
Eu acho bom a gente sempre tá top de energia, cara. Porque nunca se sabe quando que vai aparecer o inimigo, né? A mitocôndria cria ATP, desenha. Horsepower, um sexto. Errei. Eu não sei, cara. Tem um bagulho escondido aqui, ó. Tem outro aqui também, escondido. Aí, morde aí, desgraça. O carro do ovo tá passando na rua aí, hein? Vamos lá, tem outra caixa aqui. I can't through here. I can't get through here. Putz, isso aqui não é bom sinal não, hein? Isso daqui não é bom sinal, Brasil. O negócio é o seguinte, se você quiser saber o que que vai ser esses arranhões aqui, aonde a gente vai dar, que inimigo a gente vai com certeza enfrentar, não se esquece de se inscrever no canal, de deixar seu like. É muito importante para a firma, cara, a sua participação, seus comentários e tudo mais. Considera também se inscrever nas redes sociais que estão nos links dos vídeos na descrição e no banner do canal, se possível, ok? Então vou ficando por aqui. Que Deus abençoe todos nós.